Perfeitamente, Chico Santos, a Secretaria de Habitação e Caixa Econômica Federal inauguraram nesta sexta-feira, dia 16 de setembro, os conjuntos residenciais Irajá e Albino Meneghetti, no distrito de Iguatemi. O evento aconteceu às 9 horas da manhã. O conjunto Albino Meneghetti, com 172 casas de 36 metros quadrados. Já o conjunto residencial Irajá conta com 108 apartamentos de 43 metros quadrados. No total, foram 280 famílias contempladas. A felicidade é imensa, né? Porque a alegria de sair do aluguel compensa muito. Menino, não tenho nem palavra para responder. Você está recebendo o quê? Apartamento, a chave do apartamento. Pagava aluguel antes? Pagava aluguel. Agora sonho realizado. Sonho realizado. Esteve presente no evento o deputado federal Ricardo Barros. É o sonho mais importante das famílias, realizar o sonho da casa própria. Famílias que sem a ajuda do poder público não realizariam esse sonho. Então, está de parabéns à administração do prefeito Silvio Barros, né? Governo Federal, Caixa Econômica Federal, Governo do Estado, a Coapar. Uma parceria que resulta nessa alegria para essas famílias de poder ter a sua casa própria, que vão deixar para os seus filhos, para os seus netos. É realmente um momento de grande alegria para quem administra, para quem se dispõe a servir a comunidade. É a realização do sonho. Muita gente que está tendo agora a oportunidade de entrar na sua casa, no seu próprio endereço. E isso é, sem dúvida, um dos momentos mais alegres, mais felizes para essas pessoas. E tenho que reconhecer, para o gestor também, participar da oportunidade de realizar um sonho é muito gratificante para o prefeito, para quem participa desse momento especial.